Ontem à noite, no final do debate, o ex-presidiário ficou prometendo a volta do churrasco. Quando eu falo do churrasco é porque nós vamos voltar a consertar esse país e vamos voltar no final de semana a comer um churrasquinho e tomar uma cerveja. A mesma promessa foi feita por esse cara aqui, Alberto Fernandes, na Argentina. E os candidatos do kirchnerismo ficaram colocando esse tipo de papelzinho nos açougues. Se você quer voltar pro churrasco, vote bem, com a foto da Cristina Kirchner e de Alberto Fernandes. Esse daqui era o vídeo da propaganda eleitoral do kirchnerismo na campanha passada. E não estou falando de comida. Hacer um assado era algo mais. Era invitar a tu casa, que vengan tus amigos, reírte un rato. ¿Para qué laburamos si no? Lo bueno es que en un tiempito todo esto va a mejorar. Infelizmente, esse rapaz deve estar esperando até hoje o churrasco que prometeram para ele. Porque esse daqui foi o resultado do amigo do Lula em tão só um ano. Desde que assumiu Alberto Fernandes, o preço da carne subiu um 222% e o consumo caiu no nível mais baixo histórico. Está tão impossível que começaram a circular esse tipo de vídeos na Argentina. Ei! Pará, boludo! Pará, pará! Não! Quem tem a culpa? Quem tem a culpa? Não! O pessoal na Argentina está literalmente rompendo seus churrascos de tão cara que tá a carne que eles não conseguem mais fazer. Aí está, mira, graças a Alberto. Não podemos fazer assado, assim que vamos romper a parrilla. Nós podemos e vamos querer comer o churrasco.